630. Como vota PSC? Senhor presidente, o PSC, que até então estava em obstrução, nós vamos sair da obstrução. Nós estamos saindo da obstrução exatamente pelaquilo que eu já disse, pela palavra aqui dada por Vossa Excelência, que ainda no mês de abril nós vamos voltar ao piso das agências comunitárias de saúde de Emias. Então, em homenagem a Vossa Excelência, ao compromisso que Vossa Excelência assumiu aqui publicamente com todos os agentes de saúde de todo o país, agentes de saúde e agentes de Emias, nós estávamos em obstrução, não porque não queríamos votar a matéria, nós entendemos que esse esforço concentrado é de fundamental importância para o desenvolvimento do país. Nós temos aqui pauta importante que estava obstruída desde 28 de outubro. Então, confiando na palavra de Vossa Excelência, que sempre cumpriu com todos os compromissos e honrou com todos eles, o PSC.